Bom dia, comunidade querida, boa tarde, comunidade querida, boa noite, no horário que você estiver nos vendo. Este é o programa Paz e Bem, de número 2179, que vai ao ar originalmente dia 1 de novembro de 2024. Não podia haver data mais convergente para este Paz e Bem do que a véspera do Dia de Finados, né? O véspera do dia em que os cristãos católicos ao redor do planeta celebram a memória daqueles que já foram. Então, é um bom dia para fazer esse debate. Esse debate que foi provocado pelo mestre Faustino Teixeira a partir da morte do poeta, do letrista, de Antônio Cícero, agora dia 23 de outubro, né? Poucos dias atrás, pouco mais de uma semana, Antônio Cícero morreu. Antônio Cícero morreu em Zurique, na Suíça, aos 79 anos de idade, por morte assistida, ou seja, por uma escolha dele. Deixou uma carta linda, né, na qual ele abre: queridos amigos, encontro-me na Suíça prestes a praticar a eutanásia, o que ele, de fato, acabou fazendo logo na sequência. Minha vida se tornou insuportável, estou sofrendo de Alzheimer. E aí, mais adiante na carta, ele diz: exceto os amigos mais íntimos como vocês, não reconheço mais muitas pessoas que encontro na rua e com as quais já convivi. Não consigo mais escrever bons poemas, nem bons ensaios de filosofia. Não consigo me concentrar nem mesmo para ler, o que era a coisa que eu mais gostava no mundo. Apesar disso, ainda estou lúcido bastante para reconhecer minha terrível situação. E aí ele vai dizer: espero ter vivido com dignidade e espero morrer com dignidade. Eu os amo muito e lhes envio muitos beijos e abraços. Então, a partir de Antônio Cícero, vamos meditar hoje com o professor Dr. Faustino Teixeira e com o Dr. Ângelo Atalla, dois bons amigos, sobre este encontro da vida e da morte, ou da vida com a morte. Faustino, muito bem chegado, muito bem-vindo. Ângelo Atalla, que alegria, estava com saudade. Que bom estar com você. Uhum. Legal. Legal, que bom. Faustino, eu fiz essa breve introdução dizendo do mote desse nosso encontro, né? Essa a bonita passagem do Antônio Cícero, que te provocou, né? E nos provocou a fazer esse encontro hoje. Convidamos o Ângelo, por tua ideia também. Então, vamos abrir contigo. Por favor, apresente suas reflexões para nós. Primeiro, alegria estar com vocês dois. E alegria muito grande do Ângelo ter aceito, porque é o horário de trabalho do Ângelo, né? Então, eu sabia que quanto mais tarde era melhor para ele, mas ele topou mesmo 15 horas, então agradeço de coração ao Ângelo. Bom, esse tema, eu prefiro falar morte assistida, né? Uhum. Embora o termo eutanásia é boa morte, né? Uhum. No significado etimológico, né? Eu estava preparando a minha colocação inicial, depois eu vou pedir ao Ângelo para reagir. E eu li hoje no IHU um texto maravilhoso do Cristóvão Buarque sobre esse tema. E eu vou ler um trechinho aqui para vocês, que é muito interessante. É lamentável, diz ele, que o avanço técnico já permite prolongar a semivida dependendo de aparelhos, mas ainda não temos avanço moral para permitir cada pessoa escolher se quer interromper essa semivida artificial do corpo sem consciência, sem autonomia, sem vida plena, sem criação, transmitindo sacrifícios em vez de afeto aos familiares. Também lamentável as crenças religiosas aceitarem a ciência, enfrentando a Deus ao prolongar semivida artificial, mas considerem pecado uma pessoa escolher terminar seu sofrimento no momento em que a vida fica insuportável e deixa de ser plena. Difícil Considerar a vontade de Deus condenando uma pessoa à vida que ficou insuportável, e por isso, com a lucidez que Deus ainda lhe deixa, decida interromper o sofrimento em alguns dias ou meses antes que ela chegue naturalmente. Quem está mais perto de Deus? A ciência prorroga o sofrimento de uma vida artificial ou a moral e a lei que permite ao doente usar seus últimos dias com lucidez para antecipar a morte com dignidade e sem dor? Permissão para a morte assistida e eutanásia avança na Europa nos últimos anos. Agora aqui já sou eu, tá? Terminei o texto do Cristóvão. São 8 países do continente europeu que autorizam algum tipo de morte com ajuda médica. Por exemplo, a Suíça, que foi a primeira desde 1942, Holanda, Bélgica, Espanha, Alemanha, Áustria, Luxemburgo, Portugal, alguns lugares dos Estados Unidos e aqui perto de nós, a Colômbia. No Brasil, a prática é criminalizada. Indico também 3 filmes muito bonitos que tratam a temática. Tem outros, mas eu indico 3. E eu partilhei isso com o Ângelo viu também esses 3, né? Primeiro, Invasões Bárbaras, de 2003, de Denis Arcand. Depois, o Truman, de Sesc Gay, 2015, com Ricardo Darín. E agora, o Quarto ao Lado, de Almodóvar, 2024, que entrou nos cinemas na última quinta-feira. A explicação dos termos. E aqui eu recorro a Ana Cláudia Queiroga, que é a grande especialista de cuidados paliativos do Brasil. Primeiro, a distanásia. A distanásia, segundo os estudos que trabalham o tema, significa todo procedimento e intervenção diagnóstica e terapêutica que promove o prolongamento ou o aprofundamento da experiência do sofrimento. Isso é distanásia. Então, é o uso obsessivo de recursos resultando no aumento do sofrimento do paciente. São diversos procedimentos que ocorrem, que na prática são inúteis. A Ana Cláudia fala fúteis, né? Ou desnecessários. E ela vai trabalhar isso de forma muito bonita no livro Cuidar Até o Fim, 2024. Ela, inclusive, ela chega a colocar uma questão muito interessante. Ela fala: desaconselhar ou até suspender tratamentos fúteis que só prolongam o sofrimento de um ser humano é uma conduta profundamente ética e compassiva. Bom, primeiro distanásia. Agora, eutanásia, que etimologicamente significa ajudar a morrer bem. A eutanásia é a eliminação do sofredor. E aqui a Ana Cláudia faz a distinção, né? A eutanásia é a eliminação do sofredor e o cuidado paliativo é a eliminação do sofrimento, embora os dois sejam a eliminação do sofrimento, né? É interessante que o IHU, quando fez essa matéria da eutanásia, ele também pesquisou a opinião de um teólogo espanhol, que você deve conhecer bem, Mauro, que é o González Faust. Sim. Espanhol, muito ligado à teologia da libertação. E ele, então, fala que ele não gosta da palavra eutanásia. Ele sublinha que a dignidade não está na morte. A dignidade está na pessoa humana. Para ele, mais que falar do direito a morrer dignamente, deveria-se falar de ajudar dignamente a morrer, quando isso for necessário, né? Em favor da eutanásia, vários personagens atuais, conhecidos nossos, fizeram a defesa. Um dos primeiros e grandes nomes que defenderam a eutanásia foi o teólogo Hans Küng, Ele acabou não morrendo, ele entrou no projeto da morte assistida de eutanásia na Suíça e acabou morrendo por situações naturais. Mas ele claramente é um defensor dessa perspectiva e ele coloca o livro do Eclesiastes. Ele fala: há um tempo de nascer e há um tempo de morrer. O ser humano, diz ele, tem o direito de morrer quando não vê mais esperança de uma vida humana conforme os critérios pessoais, quando o sentido da vida se completa e ele deseja a morte. Então, ele defende radicalmente essa posição num livro enorme que ele escreveu sobre a questão do morrer, incidindo na questão da responsabilidade pessoal que a pessoa tem que ter. Outro que defende essa perspectiva, e que o Ângelo escreveu um artigo no Instituto Humanitas sobre isso, é o Marilyn Yalom, que foi que justamente os dois companheiros, né, tomaram a opção. A mulher teve um câncer violento e ela chegou a dizer para o marido, né, também Yalom, dizia: ir, não se esqueça que estou vivendo com dor e sofrimento há 10 meses. Eu já disse várias vezes que não posso mais suportar a ideia de viver assim. Dou as boas-vindas à morte. Dou boas-vindas a estar livre da dor e da náusea, e desse cérebro de químio, dessa fadiga contínua e dessa sensação terrível. Por favor, me entenda, confie em mim. Depois temos o Antônio Cícero, que o Mauro já falou, mas ele chega a colocar coisas muito fortes. Por exemplo, num artigo de 2008, e ele se baseou no Rubem Alves, que também defende a eutanásia, já morreu, né? Mas defendia a eutanásia num artigo da Folha de São Paulo. E o Antônio Cícero, que é ateu, ele se baseou no Rubem Alves para defender também a eutanásia. E ele dizia o seguinte: em que medida as experiências dolorosas podem promover o crescimento espiritual? Argumento Cícero: quero crer que quem pense assim não seja um monstro, mas apenas alguém que jamais testemunhou o sofrimento, a dor, a aflição, a humilhação, a indignidade de que padece um doente terminal, sem esperança de melhora, frequentemente sem controle dos esfíncteres, em meio a fezes e urina, entubado e a respirar com a ajuda de máquinas. Depois sabemos também da autobiografia da Rita Lee, que ela também defendeu a eutanásia, mas a família ponderou criticamente, e o médico dela também ponderou, e ela acabou aceitando a morte natural. Mas ela colocava claramente, ela falou claramente na autobiografia dela. Rita Lee expressa que desejava que tudo aquilo ali acabasse logo de uma vez e que por ela tomava o chazinho da meia-noite para ir desta para melhor. Solicitou a ele que a deixassem fazer uma passagem digna, sem dor, rápida e consciente. Queria estar atenta para logo recomeçar seu caminho em outra dimensão. Bom, essas defesas da eutanásia, eu teria outros nomes para chamar a atenção, não é a posição da Ana Cláudia. E eu confesso, eu tenho conversado muito com o Ângelo a respeito, e eu, lendo com mais calma o livro da Ana Cláudia, eu acho que ela tem uma posição interessante. Ela fala: eu não defendo a eutanásia. Aí ela fala: eu defendo a ortotanásia. O que seria a ortotanásia? Seria o respeito pelo tempo da morte através dos cuidados paliativos, que estão cada vez sendo mais aperfeiçoados no tempo. Ou seja, o trabalho efetivo para que os pacientes possam receber todos os cuidados para aguardar a morte com serenidade, sem dor, sem incômodos. Essa, por exemplo, foi a posição defendida por Gilberto de Menstein, que morreu acudido pela Ana Cláudia. E foi uma morte serena. Mas qual que é o problema da ortotanásia? É que somente 0,3% da população no Brasil tem acesso aos cuidados paliativos, diz Ana Cláudia. E ela fala, para que pudesse haver uma posição mais lúcida em defesa da morte assistida, teria que pelo menos 90% da população brasileira ter acesso aos cuidados paliativos para que essa decisão pudesse ser tomada. E, infelizmente, são só poucos no Brasil que têm acesso à medicina, aos cuidados paliativos, e a maioria morre nos efeitos da distanásia. E ela coloca um outro elemento ainda, para concluir. Ela chama de mistanásia. O que é a mistanásia? É a total ausência de cuidados do tratamento das doenças terminais. São situações dolorosas, onde os pacientes não conseguem acesso aos seus médicos, que vão muitas vezes colocar questões de agenda como dificultando o atendimento. O Ângelo sempre coloca isso, a dificuldade dos doentes crônicos terem acesso à medicina e também a dificuldade com os diagnósticos, as dificuldades com os exames, e todas as situações que ela, então, definiu dentro desse quadro da mistanásia. Então, nós temos a eutanásia, os cuidados paliativos, ortotanásia, temos também a mistanásia. Então, aqui eu coloco o Ângelo para reagir. Legal. Eu tenho duas perguntas para fazer. E aí responde Ângelo ou responde Faustino, vocês que resolvam. Primeiro, qual a diferença de todos esses processos em relação ao suicídio? Primeira pergunta. A segunda questão é, por que é que as pessoas, só 0,3% da população brasileira tem acesso aos cuidados paliativos? É dinheiro? Porque os cuidados paliativos são muito custosos? É este o motivo? O Ângelo pode já começar e já vai falando. Né? É isso aí. Duas perguntas para colocar. Tá fechado o seu microfone, Ângelo. Ângelo. Oi, Ângelo, tá fechado. Vou me permitir responder. Em primeiro lugar, obrigado pelo convite, Faustino, Mauro, é tão bom estar com vocês. Aliás, é um dos melhores momentos da minha vida estar junto com vocês, sem qualquer tipo de luz, de lustramóveis, hein? Bom, as suas perguntas são muito pertinentes, né? Assim, a primeira pergunta, ela diz respeito ao suicídio. Qual a diferença de tudo isso em relação ao suicídio? Porque o suicídio é ele é visto como uma decisão da pessoa, decisão individual, em que ela mesma atenta contra a sua vida. Ela às vezes dá certo, às vezes dá errado. Às vezes o suicídio está relacionado a uma doença mental grave, às vezes uma privação temporária de sentidos e às vezes a dores insuportáveis e a falta de perspectiva. Então, o suicídio é o que mostra o filme do Almodóvar. Quando a gente viu que ele ganhou Veneza, eu até escrevi uma crônica pequenininha, a crônica chamava Primeira Impressão Sem Ver o Filme, e que eu fui ver agora. Lá no filme é um suicídio. A pessoa tem um câncer, ela não quer sofrer, ela ainda não está sofrendo, e ela, então, compra uma pílula no mercado negro e convence uma amiga a ficar do lado dela. Essa é uma questão. A eutanásia, a distanásia, a ortanásia envolve muita gente. Envolve médico, envolve psiquiatra, envolve psicólogo, envolve a família. Há uma participação, isso que eu ia começar a falar, antes da sua pergunta, eu vou me envolver nisso. Há uma participação de todos nesse processo. Ele não é um processo de... O Nelson Rodrigues falava que a mulher suicida faz o julgamento da humanidade. Então, assim, esses processos da distanásia, autotanásia e eutanásia são processos compartilhados que visam com que a culpa das pessoas envolvidas, inclusive do paciente que vai sofrer o procedimento, ele não carregue culpa com ele. É muito importante isso. É muito importante porque o suicida, ele deixa a culpa toda para a humanidade. Leva-se tudo. Então, é uma decisão pessoal, ela é absolutamente impossível de ser detida. Não há como você atentar contra a sua própria vida sem que haja uma participação de todo mundo que compartilhou a vida com você. Essa é uma questão muito importante, uma discussão muito importante. O filme do Almodóvar foi muito falado, que está se falando de morte assistida. Não é morte assistida, é um suicídio. E todas as pessoas envolvidas ali sabem que estão cometendo um delito. A mulher está cometendo um delito que acompanha ela, o namorado das duas também, ele compartilha isso. E aí eles não importam o final, eles se sentem politicamente corretos por ter feito isso, mas é um erro, o suicídio não é isso, né? Segundo, por que não tem cuidado paliativo? Cuidado paliativo é uma coisa que exige uma sociedade muito organizada. Ainda ontem nós tivemos uma reunião com uma família em que a mãe, relativamente jovem, tem 60 anos, 65, foi acometida de um câncer no sangue. E esse câncer tinha uma mutação, a gente solicitou uma droga extremamente cara, que é a midossaurina, para fazer o tratamento desse câncer do sangue. A paciente, no intervalo das primeiras quimioterapias, sofreu uma queda, teve uma hemorragia cerebral e não mais voltou, já há mais de 2 meses. E a família ela já está completamente descerebrada, sem condições, está somente respirando por aparelho, e a pressão é enorme para que não se desligue o aparelho e que ela está tomando, não parar de dar, inclusive, a quimioterapia. Essa é a própria distanásia. A exigência da família é que não se pare de dar a quimioterapia num paciente que está absolutamente sem qualquer possibilidade de sobrevivência. Então, ontem foi uma conversa muito difícil e é muito complicado. Houve uma necessidade muito grande das pessoas do grupo multidisciplinar, do psicólogo, do enfermeiro, e às vezes a gente até envolve pessoas da religião, da família, para que eles concordassem que esse era o momento do cuidado paliativo e nos permitissem dar o cuidado paliativo. Porque para se fazer o cuidado paliativo é necessário uma permissão da família, é necessário um documento dizendo que o que está sendo feito ali é o que tem que ser, porque não é mais possível. Então, no cuidado paliativo, se cuida apenas da dor, não se dá mais antibiótico, não se dá mais sangue, não se dá mais qualquer outro tipo de medicamento. Então, 2 motivos fazem que o cuidado paliativo seja raro no Brasil. Primeiro, há uma forte resistência familiar das pessoas de permitirem no hospital o cuidado paliativo. Isso se deve muito ao amor e a afeição que se tem ao parente, mas também porque hoje há um critério de que a medicina, vende-se falsamente que a medicina pode tudo e que a qualquer momento o milagre vai surgir. Essa é uma questão, é a questão social, a resistência social. E a segunda, isso eu vou falar um pouquinho sobre isso também, e a segunda causa realmente é a falta de estrutura. Os investimentos em saúde eles estão divididos entre a atenção primária de prevenção e hoje os atendimentos de alto custo, de alta complexidade. O cuidado paliativo não está em nenhum desses dois, nem a prevenção nem a alta complexidade. Com isso, há pouco investimento das estruturas públicas para isso. Hoje, eu trabalho em um hospital filantrópico, que atende somente o SUS, e os cuidados paliativos são trocados pelo que a gente chama de o paciente que é deixado lá para a doença evoluir, porque não tem quem cuide, não tem. É muito caro se for pagar particular. A normatização do pagamento pelas operadoras é muito difícil. Eles exigem uma série exigem uma série de circunstâncias que quase são impossíveis de serem preenchidas. Então, eu acho que é uma questão muito social que tem nesse país. Você sabe que eu ia começar o trabalho falando sobre sobre essa questão, porque quando eu vi o poema do Antônio Cícero, eu li um blog que está no Outras. É um artigo muito interessante, Antônio Cícero e as Filosofias da Morte Digna, e de Ricardo Evandro Martins, em A Terra Redonda. É um trabalho muito interessante, filosófico, mas duas coisas me chamaram muita atenção. Eu vou evitar falar um pouco sobre o Código de Ética ou Lei Brasileira, porque são coisas que a gente não tem como evitar. E além disso, a questão nossa é a transformação da sociedade. Assim. Por que não se investe em cuidado paliativo? Por que querem a ortotanásia a todo custo? Por que querem o que há de mais caro para aquele paciente que não tem retorno? Isso é muito interessante no trabalho do Evandro, em que ele fala claramente sobre Michel Foucault. Foucault, ele fala, num seminário que foi feito aqui no Brasil, sobre o nascimento da medicina social, que o corpo é uma realidade biopolítica. Ou seja, eu vou me reportar ao blog dele, tá? Que, pelo menos desde o século XVIII, o corpo é um espaço socializado e disputado pelas forças políticas do capitalismo. Isso é muito importante. Isso passa desapercebido. O capitalismo hoje vê o nosso corpo como uma produção de procedimentos, de custo, de gastos absurdos, e isso é muito maior quando você não tem mais nada o que fazer. Então, ele fala que é o viver que passa a ser o objeto da política, e não a política que passa a ser o objeto para o viver. Então, ele diz que o homem, durante milênios, permaneceu o que era para Aristóteles um animal vivo e político, mas que o homem moderno é um animal em cuja política a sua vida está em questão. Quer dizer, nós somos vítimas de uma política que não está na nossa frente, não está aparecendo para a gente, mas que privilegia o gasto no corpo, como se o corpo fosse uma unidade de produção financeira. Né? E também ele fala do filósofo italiano Giorgio Agamben, que ele chama de tanatopolítica, chamada política da morte. Deixar-se morrer sob os cuidados paliativos é o oposto de pertencer a essa chamada biopolítica, ou ao que nós chamamos de tanatopolítica. Entendeu? Então, eu vejo... O Faustino citou alguns filmes e o livro do Irving Allo, só para lembrar o título, né? É uma questão de vida e morte, amor, perda e o que realmente importa no final, que é uma descrição detalhada do como, na Califórnia, é o processo da morte assistida. Entenda bem, não é suicídio. É um processo complexo, mas extremamente afetuoso, amoroso, e também não tem pressa nenhuma. É uma coisa em que a coisa ela se organiza, tanto na família quanto no paciente, para que seja um desfecho natural. É aquela pergunta que ele faz. Quanto que estamos dispostos a suportar para permanecermos vivos? Como poderemos terminar nossos dias de forma mais indolor possível? Quem de nós não tem medo da dor, né, gente? E a pergunta que eu acho mais importante, de que forma poderemos deixar, ou podemos deixar, esse mundo para a próxima geração, que é uma coisa que é muito bem colocada ali. Esse livro é fantástico, ele é obrigatório hoje para ser lido, quando você quer falar em morte assistida. Ali, aí ele lá. Sabe tudo, o professor Faustino. Muito bom. Ele fala com a mulher dele, a Mary Allen, né? Eles foram casados há muitos anos. Então, o que acontece? Que eu acho, na minha profissão de médico, já há 45 anos, fiz agora esse ano, convivi a minha vida inteira com essa questão eu nunca vi ninguém pedir eutanásia, nunca vi. Nenhum familiar pedir eutanásia. Eu nunca vi nenhum paciente falar, me dá um remédio para me morrer. Nunca. Eu lido, basicamente, tanto eu quanto os médicos que a gente convive por tantos anos, lidam basicamente com a morte. Nós lidamos com câncer. Então, é absolutamente do nosso cotidiano, do nosso dia a dia. Nunca vi. Como é raríssimo também uma família pedir para que se faça ortotanásia, ou seja, não faça mais nada, só dê conforto e eu não quero mais nada. Normalmente, o que a gente vê é o contrário. É a manipulação da chamada tanatopolítica. Não, eu quero fazer tudo. Eu quero um medicamento mais caro, eu quero que se ele tiver que ficar um... Nós perdemos um paciente recente no nosso hospital, ficou 10 anos internada lá dentro. E morte cerebral. Então, toda essa questão ela vai precisar de uma transformação social muito grande. Na Suíça e outros países, na Suíça principalmente, onde Antônio Cícero foi, eles têm um instituto chamado Dignitas, que é o instituto onde, possivelmente, porque não foi revelado, o Antônio Cícero teve o procedimento da eutanásia. Né? Ele é gratuito, é uma fundação de apoio. Pegaram Dignitas, né? Eles até acusaram os italianos e tudo, os papas, né? Isso aí é turismo da morte, tudo. Eles ajudam, eles pedem muito pouca, eles pedem uma série de documentos, mas o juiz supremo é o paciente, não há julgamento. Entendeu? Ela aconselha fim da vida, ela acompanha a doença terminal, mas para que você quiser suicídio assistido, você vai fazer o seguinte, você vai mandar uma carta para lá, você vai fornecer os relatórios médicos com diagnóstico e tudo que foi feito, tentado, você vai ter capacidade de ainda estar lúcido e também ser capaz de executar o último ato que causa a morte, que é uma outra coisa. A morte assistida, o médico ou quem vai fazer, não é ele que aplica o medicamento letal ou a injeção letal. O paciente é que toma. Diferente da máquina do Jacques Kervoquet, o doutor Morte, lá do Oregon, né? Nesse caso, não. Nesse caso, o paciente tá tão, ele tem que estar com a capacidade de se auto-infligir a morte. Ou seja, então, a distinção entre eutanásia e morte assistida, né? E morte assistida. Eutanásia é o profissional médico que está na frente. Você vê que o Cícero não estava sofrendo dor. Não. Ele estava com a perda da memória e isso trouxe um sofrimento psicológico tão intenso para ele que ele preferiu encerrar a vida dele em plena lucidez. Mas eu acho, Ângelo, a morte da esposa do Rubem Alves, a morte da esposa do Eviaro, da Mariana, do livro, ela estava sofrendo dores horríveis, porque ela tinha uma doença que levava os ossos a se deteriorarem. Então, eu acho, essa é uma questão... Você quer falar, Faustino? Não, só dizer que o Antônio Cícero, como ele já escreveu sobre a eutanásia desde 2008, mesmo antes de se manifestar a doença, ele já tinha, eu acho, que a intenção... Se caso acontecesse com ele, ele tomaria essa decisão. Né? Tem. O que eu acho é que tem que ter uma transformação social importante. Já várias revistas científicas têm trabalhado nisso com foco nas equipes médicas. Nas equipes médicas e paramédicas. No sentido de, as primeiras pessoas que têm que perder o asco por esse procedimento são as pessoas que vão lidar diretamente com isso. E ainda nós temos, ainda hoje, tenho 2 ou 3 colegas discutindo que essa é uma questão que ele não quer sequer discutir, tá entendendo? Assim, ele prefere ver o paciente agonizar até o último segundo, mas ele jamais vai concordar com isso. Então, há uma questão religiosa, há uma discussão social e uma série de outras discussões que podem ser colocadas, como, por exemplo, a de direito à morte digna, a autonomia individual, a autonomia da pessoa, a dignidade. Não há nada mais indigno do que, como um paciente falou comigo, quando eu começar a fazer cocô na calça e eu tiver que fazer, acabou minha dignidade. E também aquelas pessoas que amam tanto a vida, apesar de escolher a morte. Porque, muitas vezes, isso o filme do Almodóvar fala legal, a pessoa é apaixonada pela vida e ela escolhe a morte, porque ela quer. Ela quer carregar com ela a boa vida que ela teve. Né? Então, se você trabalha com uma perspectiva mais humanizada, estabelecer nas comunidades um debate ético, um debate moral, nas igrejas, nas comunidades de base, num mundo em que as pessoas estão morrendo como moscas, em que se fala que 40 mil pessoas mortas em Gaza por ordem de um psicopata não significa nada. Uhum. Então, sistemas em que você volta para o ser humano, para a individualidade, para a nossa alma que nos transforma em humanos, ele precisa de ser discutido dentro da nossa sociedade. Nós não podemos mais deixarmos que esse neocapitalismo, que esse liberalismo absurdo, de uma forma subrepetícia, através de mudança das nossas consciências, ela nos transforme num objeto produtor de dinheiro, de recursos, né? Há também toda a questão ética, toda a questão jurídica, entendeu? Tudo isso e todo o impacto social que isso vai para levar à sociedade. Então, eu acho que nós estamos muito no início e esses debates de morte digna, nós temos que normalizar o tema. O tema tem que ser humanizado para que a legislação sofra influência. Isso tem que ser discutido, como foram no Brasil as grandes discussões da Constituinte, as grandes discussões das leis brasileiras depois da ditadura. Isso tem que ser normalizado. É um longo caminho. Hoje, quem tem acesso é quem tem dinheiro para pagar uma passagem à Suíça. Nenhum de nós, talvez, conseguisse isso hoje. Entendeu? Nós não conseguiríamos sair do Brasil doentes e chegar lá. Não tem. Isso teria que ter no nosso país. A Fundação Dignitas, inclusive, ela incentiva isso para outros países, para que as pessoas tenham esse direito. Mas, no momento, nós não temos. Nós não temos o direito sobre o nosso corpo, não temos o direito sobre a nossa vida. Eu não vou falar a nossa morte, não. Sobre a nossa vida, porque a morte é parte da vida. Pode falar, Mauro. Não. Estou esperando que você conclua. Sabe, o meu amor pelo cinema, e eu falei com o Faustino de alguns filmes, eu queria citar alguns exemplos de cinema para vocês verem, porque como isso já vem sendo abordado de uma forma esporádica, mas só agora, com esse impacto do Antônio Cícero, eu creio que isso está sendo discutido na Europa, com o filme do Almodóvar também, de uma forma muito mais, mais responsável do que sempre foi. Mas se você vê filmes da década de 70, já falavam sobre isso. O filme No Mundo de 2020, do Richard Fleischer, é uma Los Angeles superpovoada, em que não há comida para todo mundo, e o governo distribui um biscoito chamado Soylent Green, que durante o filme se descobre que ele era feito de carne humana. Naquele filme, uma pessoa, porque os plâncton já morreu, os mares estão secos, e tudo, que é o Edward Robson, ele vai numa casa de suicídios. É o único lugar que tem ar-condicionado naquela cidade super quente, né? É um lugar maravilhoso, eles passam filmes sobre o planeta, da natureza, e ele que toma o próprio remédio. E aqui já se discutia esse assunto, se num mundo superpovoado, e o Almodóvar fala isso também nesse filme, você vai ver quando isso virá um problema de saúde pública, que é a superpopulação e o aumento da longevidade, o aumento do tempo de vida, quando o sistema de saúde entrar em colapso por causa disso, porque a tendência do sistema de saúde é entrar em colapso. À medida que a vida que aumenta a nossa expectativa de vida e a medicina tem a capacidade maior de manter a vida das pessoas, isso vai gerar um colapso no sistema de saúde. Ele fala isso no filme, o Almodóvar. O João Torturo fala. Olha, isso agora está se discutindo caso a caso. Daqui a pouco, isso vai virar o sistema de saúde entrar em colapso, isso vai virar uma coisa rotineira. E é esse ponto que eu acho que ele adverte, que nós temos que ter cuidado, para que nós não sejamos atropelados. A Dignitas é gratuita. Daqui a pouco nós vamos ter casos de suicídio. As pessoas que vão ser pagas a preço de ouro. Uhum. Então, isso parece ficção científica, parece futuro, mas não é. O segundo filme é o famoso filme que ganhou o Oscar de melhor filme estrangeiro em 2004. Vocês assistiram? Chama Mar Adentro, com Javier Bardem, que ele é um tetraplégico, que ele entrou com uma ação na justiça da Europa, da justiça espanhola, ele entrou na ocupação da justiça espanhola para ter direito à eutanásia. Esse filme é muito complexo e ele discute muitas questões jurídicas e a defesa dos advogados dele, do direito dele à vida. Há um filme brasileiro que eu acho que, assim, apesar da ideia da pulsão da morte do Freud se confundir com a história da eutanásia, mas é porque a pessoa que morre, ela, na verdade, ela comete um crime de adultério tão absurdo que ela entende que era melhor ela ter uma eutanásia, ela morrer para se livrar daquela culpa. É O Rei da Noite, do Hector Babenco, em que o Paulo José, ele é traído pela Vicky Miriatello, ele encontra ela no quarto deles com o cara que fazia testamento. Ela era tão obcecada pela morte que ela ia fazer testamento, e o cara estava lá, ele encontra, e ele então vai dando bombons envenenados, e ela fala que eu quero mais, eu mereço, eu preciso de morrer, até que ela se espia e morre. Então, esse assunto já vem sendo discutido de uma forma mais esporádica. A questão agora é que está todo mundo se mobilizando, artigos estão sendo escritos, filmes estão sendo feitos, livros estão sendo reescritos nas revistas. Então, isso tem que chegar no Congresso, isso tem que chegar no Senado. A sociedade brasileira vai ter que se posicionar, não vai ser fácil. Questões religiosas são um grande empecilho, e as questões financeiras também vão ser. As pessoas, a maior parte dos equipamentos e de outras tecnologias de saúde, o momento em que o paciente mais gasta dinheiro é o momento de morrer. Isso é óbvio, isso aí qualquer um pode mostrar que quando o paciente perde a capacidade do tratamento funcionar, aí que o dinheiro vai começar a rolar, e vai rolar para valer. Então, eu vou parar um pouquinho para a gente fazer o bate-papo, mas vamos lá. Eu queria só chamar a atenção de uma coisa, que eu continuo preocupado, né? E a sua fala me preocupou ainda mais, porque eu realmente... Hein? Eu realmente... Você falou comigo? Com a gente, nós todos, né? Que realmente o caminho da ortotanásia é um caminho muito interessante. Eu queria indicar esse livro aqui, é muito bonito esse livro. Os últimos melhores dias da minha vida. Ele era repórter, você deve ter conhecido ele, que ele era da Folha de São Paulo, Mauro. Sim, convivemos muitos anos, Gilberto de Mestain. Esse livro dele, ele fala sobre o câncer, e ele acabou optando pelos cuidados paliativos e foi tratado pela Ana Cláudia Quintana Arantes. Essa é a grande nome no Brasil para os cuidados paliativos. Mas o que eu quero só tocar, porque o tempo nosso está acabando, é que eu fiquei muito preocupado com esse 0,3%. E, no final, eu esqueci de falar, ela coloca uma questão muito preocupante para nós, que é a questão da taxa de suicídio entre idosos, de 80 e acima de 80 anos. Taxa que se eleva cada vez mais quando você está acima de 80 anos, que é justamente o momento que você mais precisaria dessa medicina paliativa. E o Ângelo colocou que há o empecilho da família e que há também, por outro lado, os desafios financeiros que ajudam a indústria farmacêutica e também a própria medicina a querer fazer funcionar a distanásia. Então, eu queria que você, Ângelo, que desse um posicionamento com relação a isso. Você fala, tem que transformar a sociedade. Mas antes que a sociedade se transforma, onde é que vão ficar esses 90 e... Está muito ruim. Acho que a sua conexão é que não está boa, Ângelo. A sua conexão está com problema. É a sua, aparentemente. Nesse caso, Faustino, aqui na América Latina, nós tivemos, diante da falência do sistema de previdência no Chile, intencional, né, final do governo Pinochet, ele ele liquidou o sistema de previdência e assistência pública à saúde. Você teve uma verdadeira epidemia de suicídios de pessoas velhas, que não tinham mais como se sustentar, não tinha mais a aposentadoria, liquidou com as aposentadorias. Então, você teve uma onda em massa de suicídios lá no Chile, provocados por essa decisão da quebra do sistema de previdência social lá no Chile. As pessoas empurradas para uma... Você imagina o que é uma pessoa de 80, 85, 90 anos ser obrigada a morar na rua, porque não tem mais renda nenhuma, porque o governo capou com a renda. Então, você teve uma verdadeira epidemia de suicídios lá no Chile, a coisa de 15, 20 anos atrás. Né? Então, acho que esse tema que você traz é um tema muito forte e que vai se colocar aqui no Brasil. Porque com a ofensiva do governo Lula, do Haddad, contra o BPC, o Benefício de Prestação Continuada, que é o que mantém vivos os mais velhos, as pessoas com deficiência, que estão sempre beirando a miserabilidade, ou seja, eles não têm aposentadoria, são velhos que não têm direito à aposentadoria, não têm direito a nada. Se o governo tirar o BPC, vai empurrar também o Brasil para uma situação semelhante, de milhares e milhares de pessoas com 70, 80, 90 anos, que perdem completamente a capacidade de subsistência. Ângelo, dá para voltar? Dá. Tá melhor agora? Tá melhor. Tá bom. Eu só queria lembrar isso que o Mauro falou, que a questão não é tão fácil, não. Eu acho que vai ser um grande debate mundial. Nós temos que ter muito cuidado para que esse debate não seja conduzido pelos elomácios da vida, para que esse debate seja conduzido pela comunidade, ou por alguns pastores que se arvoram em conduzir a sociedade. Só um parênteses. A gente já viveu, de certa maneira, isso aqui no Brasil durante a pandemia da Covid. Vocês lembram? O presidente da República, da época, o Bolsonaro, dizia: não, é bom, porque vai eliminar velhos que só dão despesas, que só dão prejuízo à pandemia. A pandemia vai fazer higiene. Falou, lembra-se? Falou. Essa é uma questão muito, muito grave que nós estamos vivendo, sabe, gente? É muito importante, por isso que eu estou achando muito bom estar podendo participar daqui, porque para tentar de começar a fazer a nossa parte, a nossa alerta. Estão me ouvindo bem, Mauro? Bem, estamos sim. Pode ir. Pois bem, então só para encerrar a minha parte, hoje uma diária de UTI ela custa uma pequena fortuna para as operadoras de saúde ou para o sistema público. As UTIs hoje estão absolutamente sem vagas, porque a maior parte dos pacientes que estão lá estão num respirador e vão ficar lá até morrer. Isso pode passar 1, 2, 3... A conexão do Ângelo não está boa mesmo, né? Está ruim? Voltou. Vamos lá. Voltou. Eu estou falando que as UTIs estão superlotadas de pessoas que estão em respiradores, que não vão sair dali jamais, vão ficar ocupando um leito 3, 4, 5 meses, gastando uma pequena fortuna por dia, entre diárias, medicamentos, assistências e muita gente morrendo lá de fora sem poder entrar. É sério, é grave, e nós temos que repensar isso, principalmente nessa questão da tanatopolítica. Você falou, lembrou bem do Bolsonaro. Ele chegou a falar mesmo, vamos limpar um pouco. Uhum. Eu me sinto assim porque eu já estou com quase 70, né? Então, eu estou vendo também, como diz o outro, estou com o olho na coruja lá, né? Agora, uma coisa é certa, Mauro. Eu tenho trabalhado esse tema já há algum tempo, né? Já tem uns 5 anos que eu estou estudando isso, lendo o que aparece, vendo os filmes. E eu estou impressionado com a sensibilidade das pessoas com essa questão. Há uma, não sei na área médica, Ângelo, você falou que na área médica não tanto, mas no meio da população, a preocupação com esse destino, com esse horizonte sombrio, de morrer entre máquinas, de morrer sem os devidos cuidados, está havendo um crescimento de sensibilização. Eu acho que isso vai chegar nos hospitais, isso vai chegar nos médicos, nos enfermeiros. Será que mas é necessário que as questões jurídicas estejam bem claras. As questões jurídicas não estão claras. Não, e acho que nós temos uma fronteira, nós temos várias fronteiras. É um assunto de grande complexidade. Uma coisa é o Antônio Cícero, alguém que vai tomar a decisão de desejar uma morte assistida por escolha. De certa maneira, talvez Faustino e eu já tenhamos passado por essa condição, né? Eu, quando tive meu câncer, e depois o câncer voltou, e o Faustino, né, com a sua leucemia, a questão da morte se apresentou como muito concreta para nós. Então, portanto, a questão também, né, da primeira vez que veio o câncer, eu falei, tudo bem, estou pronto, vamos ver o que vai ser, né? Então, isso é uma questão que se coloca em nível pessoal, né, individual. Isso é uma coisa que se colocou para Antônio Cícero. Outra coisa é o processo de massa, de multidões, como aconteceu no Chile, de pessoas que são empurradas para o suicídio pelo sistema, né? Então, acho que assim são questões bem distintas e que precisam também de tratamentos distintos, né? Então, para os velhos de 80, 90 anos, que são empurrados para o suicídio, porque a Previdência Social está sendo roubada deles, o que precisa ser defender que exista a Previdência Social e que eles possam ter vida. É diferente dessa outra... É interessante, Mauro, que nós dois passamos, mas o Ângelo também passou recentemente. É verdade, é verdade, o Ângelo também. Então, nós três temos base experiencial para tentar colocar essa questão que é preocupante, muito preocupante. Eu acho que não dá para a gente simplesmente fechar os olhos e deixar a distanásia correr solta como está correndo. É muito perigoso isso. Ângelo, eu queria te devolver para você encerrar a nossa conversa aqui. Então, o Faustino falou, vamos fazer uma conversa de uma hora? Vai dar uma hora de conversa, de fato, né? E sinto que a gente tinha gás e fôlego aqui para ir mais uma hora, pelo menos, né? Dava para ir longe essa conversa. Talvez vocês gastassem fazer um segundo tempo dessa conversa. Fala. Está sendo tão rápido, eu estava ansioso, estava com medo, o que eu vou falar, a gente conversa por música mesmo. Eu acho que foi legal lançar essas bases e continuar lançando. Eu acho que a gente tem que conversar com todo mundo e, realmente, esse é uma das grandes questões da transformação da sociedade. Nós temos que ver que sociedade que nós queremos ter. E passa por ela essa questão da nossa autonomia, da nossa dignidade. Se amanhã nós não tivermos direito à nossa vida, nós vamos dar esse direito para outra pessoa. Uhum. Então, voltaremos ao nazismo, vamos matar os deficientes também, porque, afinal de contas, eles sofrem muito. Ah, coitada dessa criança, nasceu sem braço, coisa sofredora, mata. Quer dizer, nós temos que tomar cuidado que essas coisas são progressivas e não há limites para imbecilidade, para crueldade humana. Isso é infinito. É isso que eu queria deixar esse recado. E estarei sempre pronto para conversar cada vez que eu for chamado. Porque esse é o grande... Os grandes momentos da vida da gente, esse é um. Legal. Ah, adorei. Vamos, Faustino. Vamos retomar nossas rodas de conversa aqui. Acho que foi delícia. Eu queria só finalizar, Mauro, aquela linda passagem do filme do Almodóvar, né? Quando ela fala que talvez o grande desejo de todos nós é que a nossa cerimônia de adeus pudesse acontecer em casa, de forma tranquila, diante de uma paisagem maravilhosa, com possibilidade de poder despedir de todos os amigos, como lá nas Invasões Bárbaras, né? Eu acho que eu tenho esse sonho, eu acredito na possibilidade de que a experiência do morrer possa ter um significado mais bonito e mais profundo do que, infelizmente, está acontecendo nos nossos tempos. Ela fala isso, eu não queria falar, mas assim, ela fala essa frase linda do roteiro. Aliás, o roteiro é um dos melhores que eu já vi nos últimos tempos. Ela fala, eu não tenho medo, tristeza pelo que eu não vou ver, mas eu tenho saudade do que eu vi, do que eu já vivi. Quer dizer, porque muita gente fala assim, eu não vou ver isso, eu não vou ver o futuro. Eu não tenho problema nenhum com o futuro. Eu vou levar a saudade do que eu do que eu vivi. Isso é, o roteiro é muito bonito. E eu concordo com você, Faustino. Só que eu acho que seu sonho vai demorar muito ainda, tá? Fica tranquilo. É, mas eu tenho talvez a sorte de ter ao meu lado e ter tido sempre ao meu lado alguém que tem essa visão humanista, né? É uma sorte, é um privilégio. Eu queria terminar, então, com alguém que, muito antes de nós, elaborou essas questões com raríssima sensibilidade. Um sujeito chamado Francisco de Assis, que no seu Cântico das Criaturas, lá pelas tantas, ele fala: louvado seja o Senhor pela nossa irmã, a morte corporal. Então, sabia das coisas esse tal de Francisco, sabia das coisas, efetivamente. Faustino, um beijo. Ângelo, um beijo. Paz e bem para vocês e para todo mundo que participou, acompanhou a gente nessa discussão aqui. Foi uma grande alegria estar com vocês. Também. Tchau.